Senhoras e senhores, saudações. Olha minha cara de alegria. Aqui que vos fala é o Neto e falamos da Águia Automecânica de Sinop no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM. Agora nós somos um canal de respeito. BDM Milka. Batemos hoje, galera. Segunda-feira, 1.000 inscritos. Nossa, que legal, velho. Chegamos. Ufa. Uma meta. Ó, a todos vocês, cada um de vocês, 1.000 inscritos, muito obrigado. Muito obrigado. Não tem outra palavra que eu posso falar. Já sei, claro que tem outra palavra que eu posso falar. Mas é claro, a cada um de vocês, meus 1.000 inscritos, aquele abraço do fundo do coração. Muito obrigado aí a todos que fazem parte dessa nossa jornada, dessa nossa missão, dessa nova empreitada, pessoal. Canal BDM. BDM 4x4, ele se transformou desde o primeiro vídeo até agora, foi se transformando em várias melhorias, em tudo, eu acredito. A gente foi evoluindo o canal, inclusive no nome agora, que é Bastidores da Mecânica 4x4. Então, pessoal, aquele abraço a cada um de vocês. E agora vem a parte do compromisso. Estamos discutindo aqui qual será o vídeo comemorativo dos 1.000 inscritos. A dancinha tá todo mundo botando na conta do Alex. Se ele topar, o resto da galera topa. Mas eu não sei, pessoal. Beleza, galera? Então vamos lá. Começando um BDM dos 1.000 inscritos com a Fiat Toro. Barulho na roda traseira. A gente desmontou aqui a traseira. Tá novinho, pessoal, cara. Mas um barulho aqui sinistro. O cliente não sabe de onde vem o barulho. E veio até nós aqui para a gente dar uma olhada no que pode ser esse barulho. Aí está ele, o menino chinês. Menino chinês, dá um alô pra galera aí dos meus inscritos aí. Falei, aquele abraço. Falei, China, aquele abraço. Aquele abraço. Vocês conseguiram escutar aquele abraço do China? Vamos fazer dar uma secagem geral nessa Toro aí. Esse aqui é 4x4 diesel. Vamos dar uma olhada no que está sucedendo. Aonde é a fonte do ruído, pessoal? Beleza, galera? Aqui uma Pajero Sport. Também barulho no freio traseiro. Essa aqui já foi localizada. O barulho. Quebrou os parafusos. Estava solto. Soltou esses dois parafusos aqui do cavalete da pinça. Como que solta isso, pessoal? Realmente eu não sei. Aqui, ó, essa é a sapata do freio traseiro, que eu falei em outro vídeo. E como vocês podem ver, é o sistema de freio de mão dela. Essa sapata é só para o freio de mão. Aqui está o disco traseiro, e é o disco e campana. Aqui, essa face. É o freio disco do pedal. E aqui por dentro é o tambor do freio disco. Teoricamente esse freio disco é para durar a vida toda, né? Porque ele não roda. Só você para o carro e você o aciona. Teoricamente. A não ser que por causa de uma emergência você tem que usá-lo. A pastilha a gente trocou já há alguns dias. Tá boa a pastilha. Só o... Ou seja, por causa de uma emergência, você precisa usá-lo. Senão, não. Dá um joinha para os meus inscritos aí, Penny. A Hilux do cabeçote, da descontaminação. E a Trail Blazer. E aqui está o MC agarrado. Na orelha da S10 aqui, vai trocar a embreagem. Dá um joinha dos mil inscritos aí, Messias. Beleza? Manda aquele abraço dos mil inscritos. Aquele abraço, pessoal. Mas aquele abraço mesmo, hein? Vocês viram aí, né? Tá vendo? Quando coisas boas contaminam a galera, pessoal. Então é isso aí. BDM no ar, galera. Bora lá.
turma? Na Pajero Sport, o menino chinês já trocou dois parafusos. Este e este. Já trocou dois parafusos de roda que estava com defeito. E agora vai esperar só chegar os parafusos para colocar o cavalete da pinça. Tá dando um talento aqui, né, do outro lado aqui. Para ficar no tiro. Fala, menino chinês. A bucha, galera. Ai, olha o barulho aqui. Muito bem, menino chinês, ó. Uma bucha daqui estourou. Vamos colocar um de pneu agora. Pode trocar de baixo também, chinês. Pode trocar de baixo também. Eu acho que pode botar as quatro. Tira fora aí, vamos ver. Vamos botar tudo de pneu aí. Vamos colocar tudo de pneu aqui, galera. Vamos tirar essa bucha aqui, ó. Ó. Essa bucha sintética aí, vamos botar de pneu aqui, quero ver se estoura. Não, pode botar mais, pode trocar. Vamos dar um talento pro cliente aí. Menino chinês. Aí, turma. Da Fiat Toro. Era só um barulho do freio traseiro. O Eugênio já mexeu ali. E era sujeira. Sabe aquele barulho que quando você pisa no freio fica parecendo um ônibus? Então, era mais ou menos o que tinha nesse carro. Aí o Eugênio pegou, desmontou, lixou, engrubiscou. Passou umas lixinhas ali na esquina da sapata. E carro novo, tá? Menos de 20 mil quilômetros. Mas já fez o serviço, já ficou bom. O cliente já vai. E quanto que a gente vai cobrar no serviço desse, pessoal? Deixa eu pensar aqui. R$1.900, tá bom? De mão de obra? Não é nada não, pessoal. O serviço... Olha o caminhonete chegando. SW4 chegando. Beleza? Então, aqui não é nada. Aqui é serviço cortesia do nosso cliente. Tem nosso há muito tempo. Eles não vão nem cobrar. Ele escolheu trazer aqui e não levar na Fiat para ver o barulho. Só esse prestígio aí já vale. Já vale essa cortesia. Ainda tomou um café ainda conosco. Beleza, galera? Bora lá ver o que esse SW4 tá precisando agora, beleza? Vamos lá. O Eugênio já tá atendendo ali, ó. Vamos lá ver o que tá acontecendo. Falou! Aí, turma. O alojamento da correia dentada da Trail Blazer pronto para receber a correia nova. Olha a higienização aí que o menino chinês fez. Top, né? Agora vai trocar as peças. Pra ficar perfeito, pessoal, o serviço. Perfeito não, mas no capricho. Perfeito é difícil falar que o ser humano é perfeito, né? Aqui é a correia nova. Kit Gates. Foi colocado aqui agora no... Essa tampa aqui, pessoal, tem que tirar aqui um tipo de um selo do motor aqui. E tem que trocar. Para instalar a ferramenta, coloca um... Tem que trocar esse selo aí. O menino chinês tá aqui, o selo aqui, ó. Aí tira ele para novo, lá. Tá naquela caixinha, naquele saquinho ali. Já é o... Pega ali, chinês. Aí o selo novo, original. Aí a gente já coloca. Já vai tirar e vai colocar. Beleza, galera? Então é isso aí. Seguindo a montagem da correia dentada da Trail Blazer. Vai lá, chinês. Manda bala, meu filho. E então, turma, seguindo aí com o BDM de hoje, a SW4. Tem problema de vazamento, pessoal, no retentor lateral do diferencial dianteiro. Já foi tirado o velho e colocado o novo. Aqui o semi-eixo. O retentor velho ali, ó. Todo melado de óleo, tá vendo? Colocamos o retentor original. Toyota Genuine Parts, Toyota Lexus, Toyota Motor Corporation, made in Japan. Aí vai ser trocar também o óleo do diferencial dianteiro, galera. Dá uma olhada na qualidade desse óleo, como é que ele tava. Olha, queimado.
E vai aproveitar e trocar o óleo do câmbio também, pessoal. Óleo do câmbio automático. Beleza? Vamos começar a troca do óleo do câmbio automático e a gente mostra aí. A SW4. Fazendo revisão de serviço de troca do retentor. A Dakota tá na fila aqui. Tá esperando trocar o óleo do motor. Foi fazer essa viagem, agora vai trocar o óleo do motor. É isso aí, turma. Aí, turma. Olha o menino chinês ali, ó, montando com a dentada e olhando o manual da ferramenta. Tá vendo, galera? Olha, ó. Conferindo o ponto certinho pra não ter erro. Então, você vê o mecânico usando o manual, você pega e tira o chapéu pra ele, hein? Porque não existe ninguém que sabe tudo, galera. Na S10 da embreagem, pessoal, você já tirou o câmbio fora aqui, ó. O câmbio tá fora. E aqui tá a peça com defeito, a peça velha já tirou. Dá uma olhada como tava o disco. Olha aí, pessoal. Soltou o miolo. Impressionante, né? Quebrou todo o miolo. E foi feita uma troca de como é o nome? É, atuador da embreagem. Eu não sei porque o pessoal não viu esse disco. Ó, pegando aqui. Dá um close aqui, ó. Pegou aqui, miolo. Pegou aqui, virou o outro lado, vem assim. Aí, soltou o miolo aqui. Enfim, vamos colocar uma peça original, genuína Toyota. GM genuína. Ó, kit de embreagem. Novinha, pessoal. Ficar chique agora. Eu fiz até estranhar. Sem embreagem. O atuador é essa peça aqui, ó. Esse já trocou em outra oficina, mas quebrou o disco. Beleza, turma? Dá uma levantada nela aí, Messi. A Pajero ali, pessoal, fez o freio, o cliente saiu, você deu luz de injeção. Ainda bem que é cliente antigo e não tem, e sabe que foi só uma coincidência, uma coisa puxando a outra. Aqui tá o volante do motor. O volante do motor é essa peça aqui, ó. Ela serve como contrapeso, pessoal. Ela serve como um pêndulo no motor para manter ele em funcionamento. Por isso que ela é pesada. E a embreagem é montada aqui, justamente em cima dele, ó. Esses parafusos aqui. O kit embreagem montado aí. Tranquilo? Então vamos lá. BDM no ar. Aí, turma, correia dentada montada no lugar, no ponto certinho. A ferramenta foi removida daqui, né? Uma ferramenta de fasagem. Correia dentada, o kit bonitinho, bem higienizado. 3 Blazer, galera, vai seguindo. Vocês sabem o nosso protocolo de serviço, né? O radiador foi removido, tá vendo? Radiador removido. Vai ser lavado o radiador também, colocado aditivo do radiador novo. Tranquilo. Aqui o menino chinês, o carrinho dele, usando o kit, lendo o manual. Nota 10 com o menino chinês. Aqui o garoto Mestre Black. Tranquilo aí, Mestre Black? Dá uma limpada ali no volante. Né? Tá embrenhado. Vamos ver aqui, o Mestre Black deu um talento aqui, pessoal. Aí, galera. A limpeza que o Mestre Black deu aí. Viram aí? Uma água, bateu água. Deu um talento para botar a embreagem nova. É como eu sempre digo, pessoal. São pequenos detalhes que fazem uma grande diferença. Já pensou botar uma embreagem nova com aquela terra e poeira que tava aqui? Vira um esmeril. Agora tá tudo limpo, vai deixar secar um pouco, bater uma ar e montar a embreagem nova. Beleza, galera? É isso aí. 1000 inscritos, hein, povo? Que beleza, hein? Glória a Deus por isso. Aí, turma.
prosseguindo com o BDM de hoje, a SW4, que trocou o retentor da lateral do diferencial dianteiro, vai fazer a troca do óleo do câmbio também. A gente começa soltando aqui a mangueira do retorno, colocando essa outra mangueira para que seja o óleo venha parar aqui no coletor, ok? Aí, aproveitando, Alessandro Barbosa, de Arco Verde, no Pernambuco. Alessandro, aquele abraço, jovem. Você perguntou sobre a sua SW4, né? Como é que troca o câmbio dela. Pois é, a sua caminhonete é desse modelo aqui, que essa também não tem vareta. Eu vou mostrar agora como é que faz a troca e aonde abastece o óleo quando não tem vareta, beleza? Vamos lá. Como eu disse no comentário, é preciso uma bomba de manual de abastecimento. Solta o óleo aqui no bustão, no bujão de dreno, depois confere o nível aqui no bujão de nível e abastece ali, ó, naquele bujão que a gente tá tirando fora na lateral aqui do lado do carona. Ó o bujão aqui, beleza? Você solta ele, coloca a bomba ali, tira o óleo queimado fora, vai ser removido o cárter para fazer a limpeza dos ímãs. E aqui a gente vai tirar fora o óleo queimado, vai ser jogado aqui dentro desse coletor. O óleo, quando for fazer o enxágue, gente, fazer a diálise do óleo do câmbio. Já soltou o óleo do câmbio? Já vem aqui? Aquele, já soltou o óleo do câmbio. Olha a cor do óleo desse câmbio, galera. Rapaz, como que o pessoal fala para não trocar, né? E o pessoal insiste com isso, que não troca o óleo do câmbio. Olha aí. Agora vai ser feita a remoção do cárter para lavar os ímãs. Beleza, pessoal? Então a gente já vai fazer a parte hardcore da troca do óleo do câmbio. E é dessa maneira, pessoal. Se não for assim, não adianta, que não troca o óleo do câmbio 100%. Eu vou tirar o ímã fora e a gente vai ver como é que tá, beleza? Bora lá então. BDM no ar e agora 1000 inscritos. E agora, galera, o que a gente vai fazer para comemorar, hein? Pancinha? Churrasco, galera. Já que tá no churrasco ali. Bora lá. Na SW4, vamos colocar um filtro novo agora. Tem o filtro do câmbio. Ele tá colocando ele agora aí, ó. Aqui o cárter. E ali saindo a S10, que trocou a embreagem agora. Acabou de trocar a embreagem. Chegou agora a hora de fazer o abastecimento do óleo do câmbio automático na SW4. Veja aqui, com a bomba auxiliar. Pessoal, essa bomba aqui, a gente tem, ela é exclusiva para câmbio automático, tá? Você tem um adesivo ali, ó, câmbio automático. Para quê? Para que nessa bomba só entre esse óleo aqui, ó. Não pode entrar outro óleo nela, para não ter nenhum tipo de contaminação, vestígio, mudar de ativação do óleo. Fica tudo perfeito, pessoal. Aí aqui no retorno, a gente está coletando o óleo ali. Quando o óleo sair limpo aqui nessa diálise, está trocado. A gente já tem um tempo mental já que pode funcionar, pessoal. Já estamos acostumados já no cronômetro aqui. Pega as outras bombas, coloca aqui para mostrar, pessoal, as outras bombas de abastecimento. Deixa eu mostrar para vocês as outras bombas de abastecimento que a gente tem aqui.
Então o óleo novo é colocado. E por isso que ele está desse lado, pessoal. A mangueira vai lá naquele bujão que eu mostrei no começo do vídeo. E essa forma de trocar, pessoal, ela troca de todo o sistema do câmbio automático, da bomba, do conversor de torque, do sistema das mangueiras, do filtro, do radiador do câmbio. Troca totalmente, pessoal, troca tudo. Não fica nada no câmbio. Não fica nada dentro do sistema do câmbio automático. Dá partida. E assim, pessoal, vai sendo feita, tirando um pouco do óleo e colocando. É o quê? Nós temos aqui a caixa de câmbio automático, a bomba de câmbio automático azul, certo? Ela já é azul, escrito câmbio automático, ela não tem E. E temos as outras três aqui. Vai o óleo do diferencial traseiro LSD, quando é diferencial positivo. Vai óleo do câmbio diferencial, o óleo quando foi igual no câmbio diferencial, cada carro tem sua aplicação. E aqui vai na caixa de transferência, que é a tração, a caixa que manda a tração dianteira. Também cada bomba tem o seu óleo específico para não ter contaminação. Beleza, pessoal? Então é isso aí. E do câmbio automático, ela é azul, a bomba, para que não corra risco. Já fica azul, separada somente para óleo de câmbio automático. Beleza, beleza. Olha lá, pessoal. Vermelhinho. Ó, sendo vermelhinho aí, tá vendo? Assim, pessoal, está trocado o óleo da Hilux. Sem vareta. Ele está trocado agora, só que agora tem uma outra etapa agora do processo, pessoal. Qual que é? A verificação do nível. Vai colocar as mangueiras aqui, esquenta o veículo e deixa o óleo no nível. Aí demanda um pouco mais de atenção e um serviço mais como eu posso dizer, mais técnico, ainda mais técnico do que esse que a gente fez até agora. Beleza, pessoal? E aqui uma Hilux trocando a junta do anel do escapamento. Vem aqui, ó. Tem essa boca aberta do escapamento ali. Aí vai um anel. Esse anel de amianto se rompeu, então vai ser preciso trocar ele. Já tirou ele fora já, Alex? Então, turma, é isso aí. Dando prosseguimento do BDM de hoje. Lembra que eu falei que eu comprei um kit youtuber da internet? Olha ele aqui. Tanan, tanan, tanan. Vamos abrir ele, ver o que tem dentro. Me acompanha aqui do unboxing. Um estilete. Olha, quase que foi pra dentro. A gente vai cortando aqui. E mais aqui. E vamos aqui. E aqui. Olha, rapaz. Atenção. Tá escrito que é atenção. Atenção, qualquer problema ou dúvida, não abra, por favor, não abra reclamação. Por isso que eu não sei relação, não, galera, aquelas coisas do... Tem um WhatsApp de contato aqui, ok. Ó, galera, um microfone aqui pelo menos é mais invocado que o meu, hein? Bem mais cunhudo. Mas made in China! Made in China!
China. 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 E aí, Baiana? Hoje em dia tudo é made in China. Como eu já disse, eu gosto de indústria brasileira, mas não tem indústria brasileira desses eletrônicos, né? Esse aqui é alguma coisa que nós vamos descobrir. Aqui, selfie light, alguma coisa para selfie. Um controle remoto, Bluetooth remote shooter, um tripé, pessoal, o pezinho aqui para pôr, deve ter alguma coisa aqui para a gente fazer, colocar o celular. Esse aqui é o importante, esse aqui deve ser aqui do tripé, ó. Rosquinha aqui em cima e prende o celular aqui, ó. Muito bem. Mas essa coisa aqui, selfie flex body, thank you, selfie potatoes and video has never been easier, flexi, selfie body, parece o Fresh Neg, connect your camera to motherboard and they perceive triple insert, fuel extend the motherboard, set up timer, video mode, your camera and press, capture button, expand the smiley, tiki, modules, the books on the table, made in China. Let's say China. Sabe o que isso significa? Não sei. Fazia a caixa, e aqui, o tripé de 1 metro e lá vai bolinha, pessoal. Pessoal, vou falar pra vocês, sabe quanto foi isso aqui? R$127 esse kit aqui. Cara, eu achei barato, hein? Ó, Late White Tripods. Tudo em inglês, galera. Tudo made in China, China. Beleza, turma? Então, esse aqui é o estrutural que a gente está investindo agora no canal. Alcançando 1.000 inscritos, vamos dar uma melhorada no estrutural. Eu vou entender como é que funciona cada item desse aqui. Qual que coisa a Ellen é, manja pra caramba dessas coisas. Ela faz um tutorial aí pra nós. E falando em Ellen, falta 3 dias pro aniversário dela, hein, galera. 1.200 inscritos agora. Vão lá na página da oficina, que é a Águia Automecânica, tá aí na descrição do vídeo. Manda parabéns pra ela no dia, hein. Vai ser dia 2. Dia 1º de agosto, hein. 1º de agosto. Vai lá, anota aí, 1º de agosto, aniversário da Ellen. Beleza, galera. Tamo junto aí, melhorando a estrutura do canal. Eu espero que vocês tenham gostando desse nosso empenho em melhorar a qualidade da imagem, do som e imagem para vocês. E vambora, galera. Agora a nossa próxima meta, 10 mil inscritos. Cara, muito obrigado, velho. Foi até surpreso, cara. Hoje de manhã começou assim meio que como uma mágica, algo assim. Foi inscrito, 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 inscrito. É oficina, muito serviço, não dá para às vezes falar. E, cara, muito bom. Muito obrigado a todos e aquele abraço. É só isso que eu posso falar para vocês. Aquele abraço mesmo, galera. Mesmo. Muito obrigado. Então, pessoal, dando prosseguimento do BDM de hoje, a Trailblazer ficou pronta, galera. Ó o barulho da batida, chinê. Olha que beleza. O barulho do motor agora tá sereno. Correia motriz nova, correia dentada nova. Radiador lavado, não dá pra gente ver aqui. A gente lavou o radiador. Lavou o compartimento da correia dentada. E viu como é que ela bateu e pegou? Muito bom, hein? Então, pessoal, mais um serviço sendo completado aqui na Águia Automecânica. Beleza, galera. Hoje é dia das partidas inaugurais. Primeiro foi da Trailblazer ali pra gente ver como é que ficou o barulho. Agora, da Triton. Aquela que tirou o motor, trocou o cabeçote, fez uma troca de jogo de junta. Já sangramos os bicos. Agora vamos ver se funciona na primeira aqui o motor. Vai lá, mestre, da partida. Oh!
Beleza, hein? A buzina ali foi que chegou o Corolla da patroa. Aê, turma. Motor da Triton funcionando. Agora vamos deixar ele aquecer pra gente fazer o teste inaugural dele. Esse aqui nós vamos dar uma volta aqui de uns 100 km mais ou menos com ele. Beleza, turma? Então aí, ó, funcionando bonitinho. Vamos escutar o barulho dele. Beleza, né? É isso aí, turma. BDM no ar. 1000 inscritos. Bora lá. A W4 aqui tá quase pronta. Troca do retentor, do filtro do câmbio automático, do retentor da lateral diferencial dianteiro. Esse caso aqui gastou, por enquanto, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 litros de óleo. Agora vai ser feita a verificação do câmbio e ser abastecido com um ou outro a mais. Beleza? Então, turma, deixa eu falar para vocês o seguinte. Nessa W4 aqui, nesse caso, para ficar completo o entendimento como é que troca esse câmbio, clica neste vídeo aqui, que nele tem a troca de óleo completa, detalhada e comentada da importância de trocar o óleo de câmbio. Beleza, pessoal? Então, essa aqui foi um serviço mais corrido, mas o completo está nesse link que eu acabei de passar para vocês aí. Beleza? É isso aí. Eu vou falar hoje o dia inteiro, 1000 inscritos. Oh, 1000 inscritos. Falou, galera. Muito obrigado. Vamos mexer na Dodge agora. Vai entrar a Dodge aqui agora para quê? Para trocar o óleo do motor e tirar o pescador para lavar. V8, motor V8. Vamos botar a bichona para dentro? Bora lá. A bichona no bom sentido, hein, galera? Pelo amor de Deus, hein? Vamos colocar a caminhonete para dentro fazer a revisão? Então vamos. Olha lá ela lá. Tá na fila ali, ó. Aí, ó. Uma Chevrolet, uma Dodge e uma Toyota. Só faltou ali, só faltou. Faltou uma Nissan, uma Ford, uma Volkswagen. Faltou uma, mas tem três caminhonetes aí. Beleza? Bora lá. Muito bem, pessoal, a Dodge Dakota está aqui com o cárter removido. Nós vamos fazer uma inspeção aqui na parte de borra. Cara, tá bom pra caramba isso aqui, hein? Motor 99, tá muito bom, hein? Lembra aqui os pistões, tá vendo, em V? Vamos pra lá. O outro pra cá. Não, tranquilo. Aqui é a vareta de óleo. A vareta que vê o nível do óleo do motor. E é isso aí. Ali tá a caminhonete. A Triton. A Triton não. A Hilux da descontaminação. Vamos lá fora, pessoal. Vamos ver o... vamos ver o desenho, como é que ficou pronto ali. O pessoal tá saindo. Isso é a viatura oficial do Eugênio. Corolão dele. Vamos ver como é que foi o desenho do Rembrandt Sinop. Josué. Olha lá.
começou a desenhar o Mitsubishi Motors ali. E a mão ficou pronta, pessoal. Olha que beleza, galera. Que beleza de desenho, pessoal. Ó, a perfeição. Muito bom. Muito bom mesmo. E aí vamos fazer aquela fachada toda escrita e desenhada. O pessoal tá movimentando os carros aí para entregar. Vamos entregar alguns carros hoje. É isso aí, pessoal. Eu tô vendo o foco aqui, galera, porque eu vou falar agora. Então, galera, estamos encerrando o BDM de hoje. O primeiro BDM dos 1000 inscritos, pessoal. 1000 inscritos. Chegamos lá, galera. Antes de encerrarmos o BDM, vai mandar aquele abraço de Joseph, de Paracatu, Minas Gerais, de uma oficina mecânica lá. Joseph, cara, valeu pelo... Tamo junto. Olha o engraçadinho ali, buzinando, só pra fazer barulho, galera. É o soldador da... O soldador da mezanina. Beleza, pessoal? Então, muito obrigado a todos. Vocês viram a correria que foi hoje aí. De manhã cedo quase que eu não consegui fazer vídeo nenhum, dada a correria. Tem bastante daqueles vídeos musicais que eu chamo. Mas, galera, muito obrigado. Agora, 1000 inscritos, vamos trabalhar com mais dedicação, determinação, buscando melhorar a qualidade. Ó, vocês perceberam? Esse aqui é o microfone que chegou hoje aqui no daquele kit youtuber que vocês viram ali eu fazendo o unboxing. Aqui, ó, esse Sinop é assim, ó. Olha lá, trator vendendo na rua. Trator vendendo na rua. Entendeu? Então, turma, foi um dia muito emocionante. Obrigado a todos. É, fiquem com Deus. Mais uma vez, valeu, Davi, pelo apoio. E para não perder o costume, deixa eu ver aqui, peraí. Você ainda não é inscrito no nosso canal? Pode se inscrever, você não vai se arrepender. Beleza? Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço para cada um dos 1200 ainda vai varada de inscritos, pessoal. Valeu!